TV Artilheiro. Bem-vindo, né? Chega a dizer do Ferroviário. Qual a tua expectativa para essa temporada? E o principal objetivo, né? O principal competição do Ferroviário está prestes a começar, que é a Série C. Muito obrigado, né? Espero ser muito feliz aqui novamente, como fui em 2009. Quando a comissão e a direção ligou para mim, aceitei logo porque eles estão pensando grande, que o nosso objetivo aqui é subir para a Série B e espero ser feliz junto com meus companheiros. Eu queria que você estava no Caxias do Sul, né? Agora nessa última temporada, Léo, eu queria que você falasse duas respostas, por favor. A primeira, se foi o melhor período da tua carreira no Bragantino. E a outra, o teu estilo de jogo mais na ponta direita, como é que você vai jogar para ajudar o Ferroviário? Então, isso que você falou é verdade, né? Minha melhor atuação que eu tive nos times que eu passei foi pelo Bragantino. Sou muito grato a todos que lá estiveram comigo. Mas agora pensando na equipe do Ferrão, eu gosto de jogar tanto pelo lado direito como pelo lado esquerdo. Gosto mais de jogar com tipo de três atacantes, porque a minha característica é velocidade. E espero conversar com o professor para a gente ser feliz aqui juntos. Ô, Léo, falando dessa campanha que o Ferroviário fez para que você voltasse, né? O sentimento de quase 300 sócios tendo feito aí para que o Léo Jair voltasse para o Ferroviário 13 anos depois. Então, na verdade, para fazer aquele vídeo ali foi no mínimo 30 vezes. Ali a minha esposa está ali. Ela tirou muita onda comigo, mas foi uma campanha ao pró do grupo, né? Junto com o Ferrão. E deu certo, né? Agora entrar ali de campo lado é resultado para a equipe do Ferrão e os torcedores. Você conhece alguém aqui do elenco? A gente conversando ali com o Cariú, você disse que ainda nunca tinha atuado com você, mas tem outros atacantes aqui também. Você já viu, você já conhece o estilo de jogo? O próprio Marcelo Vilar também, que técnico? Então, de jogar assim no mesmo time nenhum, mas só de jogar contra o Leandro já me bateu muito pela equipe do Ceará. Agora ele vai me defender aqui. E o Edson também, já o vem acompanhando desde ano passado, pela campanha do Ferrão. E espero ser feliz com todo o grupo. Como é que tá o pique do Léo Jaime? Continua sendo aquele cara rápido? Eu tô vendo que o físico do Léo Jaime ainda tá fininho, né? O cara parece que se cuida, mas parte física, quando você já pode estrear, como é que tá toda essa situação? Tá? Corre muito? Corre, tem que correr, né? Atacante tem que correr, eu me cuido bastante. Junto com a comissão ali vou conversar, porque desde que terminou o gauchão, tô no mínimo 10, 15 dias sem fazer nada. Voltei a treinar ontem e se der para mim pro jogo domingo, eu vou com força para conseguir o objetivo que é a vitória, fora de casa. Nesse ponto aí que eu queria chegar, Léo, tua expectativa para a estreia na Série C, um jogo diante do Botafogo, há a possibilidade de você ser regularizado para esse jogo? Como é que tá a expectativa do Léo já para essa competição tão importante? Então, tá nas melhores possíveis. Ano passado eu disputei pela equipe do Bragantino, subi, não é fácil. Tem que ter um elenco de jogadores que tenham o objetivo de subir, de deixar seu nome marcado na história do Ferrão. E pelos dois dias que eu estou aqui, eu vi que os jogadores, junto com os torcedores, estão querendo subir para a segunda divisão. Léo, você fica naquela pressão de ser um atacante, de fazer gols, de balançar a rede, tem isso ou vai na hora que der, que estiver realizando um bom trabalho, a equipe tendo um resultado positivo, como é que eu faço? Rapaz, minha pressão é aqui, ó. Essas câmeras que eu não gosto. Que eu não gosto nem um pouco, sou meio tímido, mas dentro de campo lá não é tranquilo. Tento concentrar o máximo pra ir bem nos jogos. Por que voltar pro Ferroviário? Então, a gente veio conversando alguns dias e tava com um pouco de saudade da família, minha família aqui de Horizonte, pesou um pouco. Junto que como já tinha trabalhado aqui, eu conheço o Neto me ligou, tinha outra proposta, mas eu preferi a equipe do Ferrão para ser feliz novamente. Foram quantos anos no Bragantino? Acho quase 10 anos. Quase 10 anos no Bragantino, desde quando saí daqui, quase 10 anos. Você saiu daqui no final porque o céu tava no Fortaleza, né? Não, saí daqui do Ferrão. Ah, foi entendido. Joguei o estadual e depois do estadual fui pra lá. No Fortaleza foi em 2008, né? 2008, Série B. Mas você foi pra fora e voltou pro Bragantino também? Foi que eu fui de empréstimo, né? Fui pra Coreia do Sul, passei um ano e voltei pro Braga de novo. E o Aracati?
Ah! Aracati, sim. Aracati foi em 2007. Eu fiquei puto que vocês não conseguiram acesso. Escolha bem, não. Não deu. Você me xingou? Xinguei. Não, pô. Foi em 2007, mas foi época boa também. Aracati tinha experiência boa, tava começando ali. Foi dali que eu vi que eu queria ser jogador mesmo de futebol. E assim, Léo, olhando essa Série C, porque vai ser uma Série C bastante disputada, principalmente esse grupo do Ferroviário, que são só grupos nordeste tradicionais, assim, do Nordeste, né? Grupos fortes, né? O primeiro é o Botafogo da Paraíba, campeão paraibano, nas semifinais do Nordestão. Como é que você, já pensando que possa entrar em campo, como é que você vê esse adversário e no grupo, na forma geral? A Série C é difícil, né? Tanto o nosso grupo como o grupo lá de cima, né? Mas a gente tem que trabalhar bastante, ver os jogos deles, do estaduais, para a gente conseguir o máximo de resultado, para a gente conseguir o nosso objetivo dentro da competição, que não é fácil. A Série C não é fácil. Ano passado disputei, mas nós temos condições de subir para a Série B. Disputou pelo Bragantino? Bragantino. Bragantino, né? Cara, você começou a fazer no Ferroviário, né? Você chega a pensar, na verdade, eu comecei no Horizonte, né? Não, profissional, comecei no Horizonte. Ah, foi no Horizonte, foi aí que o Paulo Wagner era foi, o presidente. Foi o acesso da Série B para a Série foi, A, foi no Horizonte? Foi, da terceira para B, da B para A. Aí o Paulo Wagner, como é presidente daqui, me trouxe, foi aí que eu comecei aqui a jogar no Ferrão. E você pensa em encerrar a carreira no Penso. Mas tem muito tempo ainda, né? Tem muito tempo ainda. Acaba a pensar pelo acesso e como eu conversei com os jogadores ontem, também penso. E tem capacidade, são bons jogadores e a gente vai conseguir, se Deus quiser. Você chegou agora? Cheguei ontem. Cheguei ontem de viagem. Viu a família? Já, fui pra casa, fui pegar minha esposa ali no aeroporto. Pode deixar sozinha aqui no Ceará, né? Então. Não, pode não. Tem que amarrar. Mas tô brincando. Já vi minha família ontem já fui no Horizonte. Importante a família na carreira de qualquer pessoa, né? Então, vou tentar ser feliz aqui na equipe do Ferrão. Queria que você falasse um pouco sobre o torcedor do Coral, o torcedor do Ferroviário, que eu acho que foi pela primeira vez, que eu não me recordo, vocês me corrigem se eu estiver errado, que a diretoria de marketing faz uma ação assim, dessa forma, tendo uma resposta boa, né, positiva, do que você está aí. E o torcedor, na torre, tem dois aí ao seu lado. Então, acreditando no Ferroviário nessa Série C. Então, é. E em todos os jogadores, né? Então, eu fiquei surpreso também, né? Mas como eu tinha saído aqui, tinha feito uma boa campanha junto com o Ferrão em 2009, tenho um carinho muito grande pelos torcedores, nunca deixei de assistir os jogos, sempre vim acompanhando mesmo em São Paulo, no Rio Grande do Sul, na Coreia, vim acompanhando. Passou por um momento difícil, a gente sofreu também, como cearense, eu quero ver todos os times do Nordeste bem, na parte de cima, mas eu vou tentar ser feliz aqui, e dentro de campo eu buscar sempre o resultado, sempre jogar bem para ajudar a equipe do Ferrão e ver os torcedores felizes. Tá, aqui como atleta você mudou muito, né? Amadureceu, melhorou. Como pensou, o que mudou daquele Léo Jaime que saiu daqui novinho e volta agora com 32 anos, né? 33 anos aí, já mais experiente. O que mudou? 33, mas o homem do Léo Jaime. Nem parece 33, né? Parece. Ah, não mudou. Não cresceu. Não cresci. Saí daqui pequeno, voltei pequeno. Mas, como pessoa, não mudei muita coisa assim, como sou meio tímido, não gosto do microfone, o meu negócio é jogar bola lá, deixar o microfone para outras pessoas, mas eu vou tentar ajudar junto com meus companheiros pela experiência, peguei bastante jogador experiente, vinha conversar comigo, então vou chegar ali dos mais jovens, tentar conversar, colocar ele não sei para o melhor caminho da vida, que isso é o futebol é carreira curta. Então, vamos tentar ser felizes aqui junto com meus companheiros. Léo, me diz uma coisa. Aqui eu sou amigo do canal do Ferrão, certo? É um canal do YouTube que fala das coisas do Ferroviário em nome da torcida. O seu nome sempre foi lembrado aqui por nós, torcedores. Eu me incluo porque eu também sou um torcedor. E eu queria saber de você o seguinte. Você falou que acompanhava de longe o Ferroviário. Os torcedores também acompanhavam o teu trabalho daqui. E com essa vinda agora, né, esse casamento, você espera um algo mais, além de simplesmente se manter na Série C?
Não, só se manter não. A gente veio pra cá com o nosso objetivo. O Neto falou comigo que o objetivo dele era subir pra Série B. E isso me motivou. Venho feliz por estar perto da minha família. E também bastante motivado para conseguir o nosso objetivo, que é o acesso, que nós temos condições. O CLC6, eu sei que você já sabe muito bem, do coreano, quer que o Léo já aprendeu? Nada, não aprendi nada. Fui tentar falar cearense lá com os caras, mas os caras não entenderam nada. Chamou de macho? Macho pra lá, macho pra cá. E negócio, não dá pra entender o que eles falam. Então tu aprendeu? Era só na mímica. Nada, entendi nada. Não comi nem a comida deles lá. Tinha que mandar baião de dois daqui pra lá, farinha, que lá não tem. Então, fora isso, era só jogar futebol mesmo e ir pra casa. E como era a mímica? Pra comunicar com o cara? Lá pedir alguma coisa no treino? Já só tomar... apontar e já era. Pra cá, pra lá, correr. Tipo o senhor da história, tipo o senhor. É, bem ali, mas era longe. Mas foi uma experiência muito boa. E agora é pensar na equipe do Ferrão. Venho feliz, como já tinha falado antes. E espero fazer grande partida aqui pra ajudar a equipe do Ferroviário e dar alegria aos torcedores. Então, quero agradecer a Rayane e o Bruno pela força que nos deram para a gente vir aqui, a equipe do Ferrão. E espero jogar bem e dar alegria aos torcedores, que é o mais importante. Show, primeira. Mas o cara desse quietinho, Cascão. Sou tímido, ó. Tranquilo. Não gosto, mas é super descontraído. Tranquilo. Só nervoso a mulher ali. Não, até a mulher. TV Artilheiro.